Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Caralho, velho. O desativador foi protegido novamente. Vá até a localização da bomba e desative-a. Aliado. Agora ficou tenso, porra. Vai, vem. Aliados neutralizados.
Roda o tempo, galera. Roda o tempo. Proteja as bombas. Elevador. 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 Elevador, galera. Elevador. Inimigos localizaram uma bomba. Aproximação de scanner inimigo. Iniciando o relógio. Você foi descoberto. Inimigo se aproximando. Iniciar relógio. Elevador tem um. Sua posição foi comprometida. Caveira, cuidado dos dois. Drone inimigo se aproximando, iniciando contagem. Você está desprotegido. Boa, porra, caralho. Estão dando a volta. Caralho, me ferrei aqui com as agulhas, velho. Restam 15 segundos.
Vai ter que entrar, ele vai ter que entrar. Segundos. Boa. Caralho, galera. Bem tenso, bem tenso. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Elevador. Segundos para inserção. Pegar um ponto aqui de visão. 5 segundos para inserção. Para ver se dá para fazer alguma coisa, cara. O desativador está seguro agora. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. O desativador não está mais sob sua guarda. O desativador foi recuperado. Tá vendo lá no fundo do corredor. Vou dronar, vou dronar. Tem no canto da coisa aqui. Isso. Vai lá. Eles quebraram a barricada aqui. Pode vir pelas costas, elevador. Tô cobrindo aqui. Caramba. Então aqui no corredor. Não dá, galera. Oh, boa. Aliados eliminaram as forças inimigas. Nice. Oh. Bom, galera, como seguimos, tá recuperando. Cara, tá zica pra caralho essa merda, mano. Ah, usar Frost, cara. Frost. Curto usar Frost. Vamos aí. 3 kills, cara. Tá bom.
Pra quem não mata nada. Não tô falando muito porque eu tô nice concentrado, né? Velho concentrado aqui. Piquinho Ghost vai pegar o recruta, cara. Falei. Thunder 3425 foi banido pelo Batreyes. O que que leva a pessoa a ser banida, cara? Será que é hack, alguma coisa do gênero? Cara, e fora que eu tenho que dormir, velho. Ah, mano, eu vou tacar Frost lá no elevador, mano. Aí, aqui tá na roça, cara. Estão vindo elevador. Puta, mano, esse bagulho é OP, hein, mano. Caiu elevador. Caramba, dei as costas. Boa, boa. Chique. Bom, show de bola. Fizemos aí 3K. Nice.